das Pedras. É praticamente um shopping a céu aberto, tem de tudo. Vários restaurantes, lojas de marca, tacos, Inzane, Track Field, muitas marcas. E aqui a gente está começando, tem loja americana, tem algumas lojas fechadas, eu acredito que seja por causa da pandemia, tá ainda. Mas a maioria está aberta. Vamos continuar andando aqui para a gente ver aonde vai, o que, que a gente vai descobrir. Tem o Itaú ali, tem fila. Esse vídeo de Búzios vai estar dentro do nosso reality de férias, tá? Então vocês acompanham o reality desde o início e vão até o final também, porque vai ter muito episódio aí. Búzios está dentro. Vai fazer um vídeo de 10 a 15 minutos para não ficar cansativo para vocês. E vocês vão descobrindo aí episódio a episódio das nossas férias aí. Acabamos de comer aqui um Mac de almoço improvisado aqui, né? Rapidinho pra gente poder minha mãe tomar um remédio, pra gente poder se alimentar. É, e vambora. Partiu conhecer mais um pouquinho aqui. Aqui ó, na praça principal aqui de Búzios, e vamos continuar mostrando Búzios aí pra vocês. Estamos mostrando o comércio todo. Aqui é a Praça Santos Dumont. O Djalma usou, falou que tá limpinho, todo no esquema, maravilhoso, banheiro público limpíssimo. Os restaurantes aqui estão com preços variados, tá? Mas tem refeição para 4 pessoas por R$79. Então, para mim, tá num preço razoável. Picanha para 3 pessoas por R$79. Então, assim, tem peixe de todos os tipos,
Tem muito churrasco. A comida tá num preço bem bacana. Claro, hoje é segunda-feira, né? Eu acho que faz toda a diferença, né? Mas tá bem razoável o preço. Agora estamos aqui na Praia da Tartaruga, um espetáculo, linda, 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 paradisíaca, uma coisa incrível, extraordinária, não tenho o que falar, muito bonita, Praia da Tartaruga, Búzios, um espetáculo. We'll be right back.